E olha nós aí! E começou mais um pra conta, mais um vídeo do monstro começando. Meu irmão, hoje é sábado, hein? Hoje é sábado. E sábado vocês estão ligados, meu irmão. Sábado é aquele bagulho, as minas vai pros rolê, entendeu? Baladinha rolando, entendeu? Exatamente agora, horário da Zona Leste que eu tô gravando esse vídeo. É 18 horas e alguns minutos, entendeu? Então daqui a pouco vocês estão ligados. As minas começam a se arrumar, começam a fazer fotinho no Instagram, entendeu? Começa já a preparar o golpe, entendeu? Mas nós tá aqui para inibir o mal, entendeu? Nós tá aqui para inibir o mal, meu irmão. E se depender de mim, sábado à noite, essas minas tá tudo sozinha aí. Tá tudo chorando, batendo siririca lá. Então é o seguinte, ó. Se você é novo por aqui, tá caindo de paraquedas, isso aqui é o canal com as ideias pesadas, as ideias brutas. Aqui nós fala a verdade, a real, entendeu? Pra você se libertar de tudo que as hipocrisias que tem por aí, entendeu? Então a enganação tá por todos os lados, meu irmão, certo? Tá por todo lado. Onde você vai, existe um sistema que tá aí pra lubridiar você, entendeu? Pra fazer você acreditar em Papai Noel, que não existe, coelhinho da Páscoa. Inclusive tá chegando a Páscoa, hein? Vocês vão ver em abril, hein, meu irmão? Nós tá em março. Vocês vão ver em abril de 2024, na Páscoa, entendeu? Aí as minas descem a bola, mas não é porque elas estão mudando o comportamento. É porque elas querem ganhar chocolate, velho. Entendeu? E aí sabe que você tem que dar pras minas na Páscoa? É pau e água, meu irmão. Então se inscreve no canal, ativa o sininho pra você receber as notificações do sistema. Porque toda vez que eu lançar um vídeo novo, você vai receber uma bomba aí no teu celular, meu irmão. Entendeu? Então não perde tempo. Convido você a se inscrever e ficar por dentro das maracutaias do sistema. E hoje é o seguinte, cara. A nossa mensagem tá se espalhando, hein? Olha só, cara. Entendeu? É isso que me motiva, cara. Entendeu? Sabe qual é a maior motivação? É saber que nós tá fazendo barulho. Nós tá perturbando muitas pessoas já, velho. Por quê? Porque é o seguinte, cara. A Red Pill agora, entendeu? Os conteúdos, as ideias que nós passa aqui. Aí eu falo todos os canais, entendeu? Cada um com a sua contribuição, cada um com a sua forma de expor. Mas a gente vai de encontro às mesmas ideias, entendeu? Então, todos os canais da machosfera que tá aí no YouTube, inclusive os canal grandes, cara, que serviu de inspiração para eu criar o meu canal, entendeu? Então, o que acontece? A grande mídia já tá se chacoalhando, entendeu? A grande mídia tá preocupada, os caras tá em choque, porque vê que os homens tá se ligando na parada, meu irmão, entendeu? Em 2024 o homem não quer mais casar, velho, entendeu? Aí nós fode com o sistema, por quê? Porque é o seguinte, cara, se o homem não casar e não ter filho, entendeu? A roda do sistema vai dar uma balançada, entendeu? Vai balançar, porque tudo gira em volta do relacionamento, meu irmão, entendeu? Toda a desgraça que tá acontecendo na sociedade, ela tem um começo. E da onde que começa isso aí? Entendeu? Da onde que começa os caras a faturar, a superfaturar, a indústria a ganhar dinheiro, entendeu? As empresas escravizar os funcionários, entendeu? A indústria feminina de cosmético, agora a indústria da internet, de filtro, de Instagram, tá? Tudo isso aí, cara, tudo isso aí só fatura, ó, a loja só abre se tiver cliente, cara, entendeu? A loja só abre a partir do momento que os clientes saem fora da loja, já era, meu irmão, vai à falência. Então, teoricamente, ainda tem muito gado, mas teoricamente é isso que tá acontecendo, entendeu? Os homens tá se ligando, a validação das minas tá diminuindo, e aí o bagulho tá chegando na mídia, isso aí, essa choradeira das modernetes. E aí, a grande mídia preocupada, cara, porque a mídia é manipuladora, meu irmão, entendeu? Existe todo o interesse, toda uma manipulação da mídia, entendeu? De fazer com que o homem não entenda o que está acontecendo, fazer com que você permaneça burro, entendeu? E que você continue sendo um cara consumista da indústria do casamento e do relacionamento, que fatura bilhão por ano, meu irmão, entendeu? Através do casamento, entendeu? Que você se fode em dobro, porque
Porque você casa, você faz filho, entendeu? Então a indústria de fralda, de brinquedo, eu adoro isso aí. Cada criança que nasce é mais faturamento pros caras, entendeu? Então você faz criança, entendeu? Aí você, junto com isso aí, você vai fazer financiamento de casa, financiamento de carro, entendeu? Cartão de crédito. Então, meu irmão, os bancos vão enriquecendo cada vez mais às custas da sua desgraça. Porque você vai se endividar, você vai se lascar todo, seu financeiro vai pro beleléu, meu irmão. E diferentemente do homem solteiro, que se for um cara inteligente, porque não adianta ser solteiro e ser burro. Se você é solteiro e for inteligente, se ligar no sistema, meu irmão, você vai enriquecer muito mais rápido, entendeu? Ou no mínimo, você vai ter uma vida estável que nem o Cezinha, que é um cara solteiro, sem filho, despreocupado da vida, entendeu? Que na hora que der na telha faz o que quer e pronto, acabou. Então vamos conferir aí, ó. Júnior Master, do programa Submundo Intelectual, do canal Submundo, né? Que é inclusive uma das inspiração pra mim, entendeu? Ele esteve no programa Pânico, tá ligado? Depois daquela entrevista lá do Emílio Surita com o Alexandre Correia, entendeu? Pra falar do caso da Ana Hickman, que estourou que nem uma bomba, meu irmão, entendeu? Aí o Emílio Surita, ele quis entender, mas o que é Red Pill, entendeu? O que esses caras tá falando, entendeu? Então olha só o estrago que nós tá fazendo, entendeu? A Red Pill já chegou na mídia, meu irmão, entendeu? Não tem mais pra onde correr, agora todo mundo tá ligado nos golpes das modernetes, entendeu? A mensagem se espalhou que nem o vírus, entendeu? Então, isso aí tá causando estrago, hein? Vamos ver a entrevista aí, põe aí o Júnior Master na tela aí, ó. Trechinho da entrevista com o Emílio Surita. Põe aí pra nós ver, ó. Hoje em dia, uma das piores decisões que um homem pode tomar é um homem adulto casar. Se um homem casar hoje em dia, provavelmente ele... Primeiro, assim, se você olhar para o mundo aí fora, 40% dos relacionamentos, né, dos casamentos formais acabam em 5 anos. Não dá certo. Não dá certo. Então, assim, é um dado estatístico. São dados. Isso todo casado sabe que não dá certo. Mas tá continuando. Aí vamos aprofundar. Você pode ter menos liberdade, você vai ter menos tempo para fazer coisas para você, porque você se torna cada vez mais empenhado em fazer dinheiro, em trabalhar até tarde. Então você acaba tendo menos tempo até de se cuidar da própria saúde. Se o homem não se atentar para isso, muitas vezes ele se refugia do trabalho para não estar dentro de casa. A vida sexual também impacta. Em média, o homem casado tem menos sexo do que o homem solteiro. O que é uma coisa contra-intuitiva, né? Porque era para ser o contrário. Sem dúvida. E aí o homem, ele começou... Isso de um modo totalmente espontâneo, a enxergar o casamento como uma coisa que você tem um alto custo, há uma possibilidade muito grande de não fazer sentido para você, e ao mesmo tempo acaba não tendo muito retorno. E quando você tem um alto risco de acontecer uma coisa que você necessariamente não vai sair lucrando em nada, é mais fácil você se abster. Então, é a partir desse momento que essa psicóloga, né, uma psicóloga que escreve esse livro, ela começa a trabalhar com homens em depressão, homem em processo de separação, homem em processo de rejeição. Ele, muitas vezes também, o homem, ele não sabe por que ele está separando. Tem muitos homens que vão lá e fazem cagada e etc, a gente sabe. Mas muitas vezes o homem é um homem bom, ele é trabalhador, ele é honesto, ele não... É isso mesmo, olha só, cara. Então... eu venho aqui também nesse vídeo agradecer a todos os canais da Machosfera, entendeu? Da Red, da Black Pill, entendeu? Da Honk Pill, e eu tô dando a minha contribuição, a minha pequena contribuição para espalhar as ideias. E junto com os inscritos, quanto mais cara se ligar no que tá acontecendo, entendeu? Que nós é unido, nós é homem, nós é unido, nós tem que ser unido, cara, entendeu? Nós tem que ser contra o sistema. Então, quanto mais cara se ligar, é um gado a menos, é um cara a menos pra fazer as vontades das modernetes, entendeu? O joguinho delas começa a não surtir mais efeito, entendeu? E aí que nós ganhamos essa guerra, meu irmão, entendeu? Nós ganhamos. Ah, Cezinha, mas nós tá numa guerra? Lógico que nós tá numa guerra, meu irmão. Ô, em 2024, você ainda pergunta se nós tá numa guerra? Meu irmão, o cara entendendo a Red Pill, o cara entendendo os conteúdos, o que acontece? O homem começa a se desenvolver, entendeu? O homem começa a parar de correr atrás de mulher, entendeu? E o cara começa a se desenvolver, correr atrás do dinheiro, entendeu? Porque o que dá futuro é dinheiro, meu irmão. Não é mulher não, mulher é o pior investimento de 2024, entendeu? Você quer que eu explique por quê de novo? Pela milésima vez.
Por quê? Porque as leis começam pelas leis. O jurídico é feminista, então o jurídico protege as mulheres, entendeu? Então as leis são todas arquitetadas para tirar dinheiro do homem, entendeu? Então olha só, em 2024, vamos supor, você vai casar. Eu não recomendo, mas se você quiser que se lasque. Você vai casar, você vai fazer filho, entendeu? Então vamos colocar você nessa configuração. O homem tá solteiro, de repente conhece a modernete aí, se deixa lubridiar, casa e tem filho. Então já começa por aí. Você vai se endividar, você vai financiar casa, carro aí, quer uma grana pra você guardar, pra você fazer um investimento, investir no bagulho pra você. Você vai casar, você vai ter que se dedicar à família. O tempo que você vai perder não volta mais, entendeu? As narrativas todas, elas são feitas. Hoje, existe toda uma lavagem cerebral para tornar a mulher empoderada e reduzir o homem a bobo da corte, entendeu? Então a mulher já vai casar com você com esse pensamento na cabeça, que você é o trouxa, que você é escravo dela, que você é bobo da corte, tem que fazer as vontadezinhas dela, entendeu? Que ela pode ficar de cara feia, bicuda pra você, você se lascar de trabalhar e chegar em casa, entendeu? Cansado ainda, e ela não tá nem aí pra você, entendeu? E ainda ficar nas redes sociais trocando ideia com outros caras, que você não tá nem ligado, entendeu? E ainda que você tem que ser um provedor, você tem que sustentar ela, entendeu? E você tem que ser escravo, entendeu? Ela ri da tua cara pras amigas empoderadas, certo? E aí, no final das contas, ela vai pedir o divórcio, porque ela vai arrumar um cara, entendeu? Ela vai arrumar outro trouxa, e ela vai achar que ele é melhor que você, que sustentou ela a vida inteira, entendeu? E no divórcio, ela vai levar tudo que você tem, entendeu? Ou seja, 50% que você conquistou vai pra conta dela, mesmo se ela não te ajudou em porcaria nenhuma, entendeu? Você quer mais? Você quer mais? Ai, os casos que tá acontecendo aí, Ana Hickman, Júlio Balestrin, nós tem vários casos, mas não é um só, é caso que não para de surgir. Por que que os caras entram nessa granada sem pino? Porque esses caras, eles não conheciam a Red Pill, os caras não conheciam o que é isso aí, entendeu? E ainda tem muito cara que não conhece, tem muito cara bocoió, entendeu? Por isso que é muito importante nós espalhar as ideias. É um detalhe interessante, há um estudo que fala a respeito das novelas da Globo. As novelas da Globo, tinha lá uma determinada cidade que começava a receber o sinal. Conforme subia a audiência da novela das 9, aumentava o índice de infidelidade e de divórcio. Tá comprovado isso. Entendeu? Isso é um estudo que pega os últimos 30 anos. Então a gente tá falando de uma influência das narrativas, dos meios de comunicação, da grande mídia, no comportamento das pessoas. Porque muda conforme você enxerga a relação homem e mulher. Entende? Então, o que aconteceu? Quando a desgraça começou a acontecer, quando a bolha começou a estourar, o pessoal famoso, entendeu? Que nesse caso que teve aí da Ana Hickman, que estourou no Brasil inteiro, meu irmão. Aí os caras começaram a se ligar, entendeu? Porra, mano, entendeu? Então as mulheres assim, assado, tal, faz joguinho, não sei o que, entendeu? Então, meu irmão, é muito importante nós se unir nesse momento. A nossa ideia tá fazendo barulho, entendeu? E o meu canal ainda é pequeno, mas eu tô lutando pra crescer cada vez mais, é aos poucos, entendeu? E nem eu fiz um vídeo aí, meu canal acabou de ser monetizado. Já é uma vitória, agora nós vai crescer, entendeu? Tem que ter paciência, meu irmão. Mas é um trampo de formiguinha que tá surtindo efeito. E o principal, hein? Tá incomodando, hein? Tá incomodando muitas pessoas, tá chacoalhando, hein? Ah, mano, tem muita gente incomodada com as ideias, meu irmão, entendeu? Tem gente até que criar projeto de lei pra transformar as ideias que nós falamos, as verdades. Que o que eu falo aqui, os outros canais também, nada mais é do que a verdade, meu irmão. O que o Júnior foi lá, ele falou no programa Pânico, é a verdade, entendeu? É uma verdade que tá escancarada, só que a mídia faz de tudo para manipular com novela, com música, com narrativa feminista. Então, a grande mídia faz toda uma manipulação, entendeu? Pra você ser burro, pra você ser um jumento e você não entender o que tá acontecendo. Consequentemente, você continua na corrida dos ratos, trabalhando em 2, 3, no subemprego, entendeu? Constituindo família, achando que você tá nos anos 60. E é como eu sempre falo aqui, eu vou falar de novo, entendeu? Meu irmão, nós não tá mais nos anos 60.
o ser humano de 2024 não é mais o mesmo ser humano dos anos 60, dos anos 70, entendeu? Eu vejo o casamento, ó, meu pai e minha mãe são casados, entendeu? É casamento anos 50, hein? Casou lá atrás e vive junto até hoje. Mano, eu acho mó da hora, cara. Meu pai e minha mãe trocando ideia. Eles dois camaradas, tá ligado? Você tem um camarada, vocês vai trocar uma ideia, vocês vai tomar cerveja e trocar ideia. Então, meu pai e minha mãe não bebem, mas eles deitam na cama, um do lado do outro, e aí eles trocam ideia, mano. Troca mó ideia, toma café junto, vai no mercado, entendeu? Vai no banco junto, entendeu? Aí meu pai sai, vai dar um rolê. Quando ele volta pra casa, a minha mãe já tá ali, entendeu? E é assim que funciona, entendeu? Essa é a configuração do casamento da moda antiga, certo? Os casal trocavam ideia. Agora, qual que é a configuração do casamento, a moda moderna, agora em 2024? Meu irmão, é só você ir no barzinho, é só você ir no ambiente social pra você ver. Chega um cara com a mina, senta no bar, em vez deles trocar ideia, a mina fica no celular lá, nem olha na cara do cara. É mais interessante pra mulher as redes sociais do que o marido, entendeu? As redes sociais, meu irmão, ó, colocou um monte de minhoca na cabeça da mulher. E agora elas viram um monte de androide, um monte de mulher robotizada, entendeu? Que vive intocada com a carona no celular, entendeu? Ó, esses dias eu peguei o metrô, eu fui dar um rolê no centro, entendeu? Mano, mulherada dentro do metrô, tudo no celular, meu irmão, elas tá nem aí, entendeu? Hoje em dia, as mulheres ficam androide, entendeu? Elas estão viciadas em smartphone e elas não vê nada que preste na internet, elas ficam vendo conteúdo de como fazer o homem de trouxa, e hoje é sábado à noite que elas vai dar um rolê e vai tentar aplicar isso aí. Então, meu irmão, acorda, abre o olho, espalha as ideias pro maior número de cara que você conseguir. E ó, nós tá incomodando, é só nós continuar. Fechou? Eu vou ficando por aqui. Ó, sábado à noite é o seguinte, ó. Daqui a pouco eu vou no shopping comer a comida mexicana e ficar de boa. Sabe por quê, meu irmão? Ó. Entendeu? Depois que eu descobri a Red Pill, salvou minha vida, meu irmão. Entendeu? Agora é só sucesso. Fechou? Espalha as ideias, se inscreve no canal, compartilha e fica por dentro que toda bomba que tiver eu venho trazer aqui pra vocês. Fechou? Ó, e agora eu vou soltar a bomba e sair correndo, hein? Porque se depender de mim, o fim de semana das Modernetes vai ser a maior tristeza, meu irmão. Fechou? Tamo junto, eu fui! Na verdade, esse vídeo do Porque os Homens Não Querem Se Casar, eu retirei do livro da Ellen Smith, Homens em Greve. Porque o casamento não é mais atrativo pro homem, o sexo hoje é mais livre, quando ele tem um relacionamento de namoro, noivado ou morar junto sem compromisso, ele tem mais sexo do que durante o casamento. Também tem mais acesso à pornografia, a jogos, e a vida de solteiro tá mais atrativa nos dias de hoje do que a vida de casado. Porque antigamente, para você se tornar um homem, você tinha que constituir família. Hoje em dia, o homem que constitui família é motivo de chacota. Ele é mandado pela mulher, ele não ocupa a casa, fica relegado à garagem, porque o homem não pode decorar nem sequer o próprio quarto. Nem a sala, nem a cozinha, nem espaço nenhum. Ele fica, de fato, relegado à garagem. Então, basicamente, o conteúdo da Ellen, que eu concordo, porque é o que eu vejo no dia a dia, os homens não têm mais motivos atraentes para se casar. Não é mais uma escolha que traga vantagens. Traz, no dia de hoje, mais prejuízo do que vantagem para o homem.